A paz e misericórdia para você. Uma abençoada quarta-feira, querido irmão, amada irmã. Até aqui o Senhor nos ajudou e a sua alegria sempre será a nossa força. A nossa vida deve ser comandada do jeito que Deus quer. Temos o livre-arbítrio dado por Deus, mas muitas vezes escolhemos errado e o pior, decidimos a nossa vida sem consultar a Ele. A palavra nos dirá: tudo o que fizerem, seja em palavra, seja em ação, façam-no em nome do Senhor Jesus, dando por meio dele graças a Deus Pai. Tudo o que acontece no nosso dia é graças ao querer de Deus. Mas tem certas situações que nos cabe escolher qual decisão tomar. E nessas horas, na maioria das vezes, esquecemos de perguntar o que Deus quer que façamos. Agimos sozinhos e achamos que será o melhor. O nosso melhor sempre vai ser o que Deus escolher para nós. Faça dessa forma e não vai errar. Faça dessa forma e verás que não ficará sem rumo. A vontade de Deus sempre será boa, perfeita e agradável. Escute as suas orientações através do Espírito Santo, que fala ao nosso coração. Una sua fé junto à minha e clame a presença do Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. A palavra do dia se encontra em Mateus capítulo 10, versículo 1 ao 7. Naquele tempo, Jesus chamou os 12 discípulos e deu-lhes poder de expulsar os espíritos maus e de curar todo tipo de doença e enfermidade. Estes são os nomes dos 12 apóstolos: primeiro, Simão, chamado Pedro, e André, seu irmão; Tiago, filho de Zebedeu, e seu irmão João; Filipe, Bartolomeu; Tomé e Mateus, o cobrador de impostos; Tiago, filho de Alfeu e Tadeu; Simão, o Zelota; e Judas Iscariotes, que foi o traidor de Jesus. Jesus enviou estes 12 com as seguintes recomendações: não deveis ir aonde moram os pagãos, nem entrar nas cidades dos samaritanos. Ide ante as ovelhas perdidas da casa de Israel. Em vosso caminho anunciai: o reino dos céus está próximo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Deus sabe o que é melhor para nós, e se Ele falar ao teu coração: vai por ali ou não faça isso, saiba reconhecer e atender a sua orientação. Não conseguimos viver nesse mundo sozinhos. Se não for a mão de Deus nos mostrando o caminho que devemos seguir, ficamos perdidos. Nosso grande mal é acharmos que somos autossuficientes, que podemos resolver tudo sozinhos. E quando isso não acontece, quando algo sai diferente do que imaginávamos, nos frustramos e queremos culpar a Deus por isso em um momento impetuoso. Filho, filha, a grande verdade é que não sabemos o que é bom para nós.
A partir do momento que a cada decisão procurarmos a Deus primeiro, não iremos nos decepcionar, porque por mais que o que Deus nos orientar seja contrário ao que imaginávamos, não iremos gerar expectativas erradas. Ouça a voz de Deus te conduzindo. A sua palavra que nos alimenta cada dia é a fonte da nossa sabedoria. Não se iluda com as orientações que não sabes de onde é. Só Deus sabe o que é bom para nós e nos ensina em espírito e verdade. Cuidado com falsas amizades que te orientam ao erro. A sua vida deve ser um livro aberto para Deus e mais ninguém. Eu sei que na nossa humanidade queremos partilhar as coisas, queremos respostas, queremos conversar com alguém, mas entenda que infelizmente nem todos nos dará bons conselhos. Mostre a Deus as suas dúvidas, as suas incertezas, que ainda tem aí dentro do teu coração, e Ele te auxiliará. E como sinal da sua fé, proclame nos comentários: Senhor, orienta a minha vida. Você não precisa viver sem destino. Tenha Deus como seu único e verdadeiro amigo, pois nele podemos sempre confiar. Pai amado, Pai querido, orienta-nos quando tudo ficar obscuro em nossa vida. Nos dê a seta para onde devemos ir. Tantos são os percalços que nos visita todos os dias, que a necessidade de recorrer ao mundo para obter respostas imediatas é grande. Mas somente em Ti podemos confiar. Somente em Ti obteremos respostas verdadeiras. Nos dê orientação em cada decisão que formos realizar. Tome em Suas mãos tantas incertezas que moram no coração dos Seus filhos. Que a cada pessoa que escutar esta palavra tenha sua vida orientada pelo Seu bálsamo de amor e de luz. Obrigada, Senhor, por mais esta palavra que nos visita e nos alimenta em mais um dia. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Amados irmãos, compartilhem esta palavra, façam parte da obra do Senhor. Muito obrigada pela sua presença aqui. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja sempre contigo. Até o nosso próximo encontro, se o Senhor assim permitir. Que Deus te abençoe.